Mas até a gente saber e apurar o que está acontecendo, né? A gente não tem como apurar. Tá, beleza. Precisa. Obrigado. Segundo advogado, antes de começar aqui a confusão, uma pessoa foi presa. Segundo os advogados aqui, foi a pessoa que estava roubando, que não tem nada a ver com o protesto. Caso à parte. E esse policial entrou com essa pessoa presa, rolou e empurrou, a galera achou que fosse manifestante. E o policial jogou uma bomba e quebrou o vidro. Pra quem tá ligado assim, ó. Tá tudo filmado, cara, tudo filmado. O advogado aqui tá com duas bombas de gás lacrimogêneo com a validade raspada. E os advogados vão fazer boletim de ocorrência contra esses policiais que chegaram aqui jogando bomba. É, tô ligado. Vamos preservar a cena do crime, hein, galera. Aí, gente, eu tenho uma máscara, uma camisa preta aqui, quem perdeu. Pra garantir, cara, tem uma camisa preta com alguma coisa dentro dela. Tem alguma coisa dentro da camisa ali. É, não? Aí, cara, tem uma camisa ali, tem uma coisa dentro dela, ali perto do carro ali, tá vendo? Pode ser uma bomba de alguma porra. É, eu não quis mexer, mexi com o pé ali. Não sei o que é. É. Tava onde tá o carro da Polícia Civil, chutei ela aqui pro cantinho. Você viu alguém mexendo com ela? Não, acabei de ver ela aqui. Mas tem alguma coisa dentro, cara, tem alguma coisa dentro. Viu? Tem uma coisa dentro, cara. Não sei se é uma máscara. Não, não. Só para amarrado. Aí, gente, falando falso, é só um pano amarrado aqui, né? Onde estava o carro da Polícia Civil. Tava ali de frente, cara. Ele tava de frente. Tava eu e ele.
Ninguém do meu lado quebrou, eu não vi isso. Eu não vi, pelo menos. A espada tá na mão de dois advogados aqui. Pode estar caçando a galera. Balearam o repórter, pode mostrar o rosto? Bala de borracha? Repórter aqui com a informação que o repórter da Record foi atingido por uma bala de borracha. Policiais de choque voltam aqui. Alguns carros de choque voltando aqui na frente, são vaiados. Policiais do BOP chegando aqui agora. Policiais do BOP com o fuzil na mão. Policiais do CORE, desculpa, não é BOP não, é CORE. Chegando aqui com o fuzil na mão. Pessoal do CORE. CORE é uma parte da Polícia Civil. Eles estão indo em direção aqui à delegacia. Vou acompanhar eles. Saindo aqui do carro com o fuzil na mão. Puxou pelo braço, me empurrou, me empurrou. Tá bem? Tô bem. E aí, o que aconteceu?
jogou pra trás, eu dei uns dois passos pra trás, eu comecei a gritar. Aí... Aí eu vou mostrar pra você que xingou ele de filho da puta, é verdade? Cara, eu xinguei ele, eu não xinguei ele. Eu comecei a gritar, joguei tudo que eu tinha pra fora, comecei a berrar com ele. Aí ele me puxou pelo... Pela blusa? Pelo cangote, basicamente. Uhum. Me jogou no chão e saiu me arrastando pelo chão. Tanto que eu tô indo um pouco dele, porque eu tô corrigado. Só que... Joelho. Isso foi na hora de dar confusão a Pinheiro Machado. Foi? Foi na Pinheiro Machado. Foi. Cara, brigadão. Se fosse aí. Maíra aqui acabou de ser solto, dando um depoimento aqui pra gente. Alguma coisa ali na frente, vamos acompanhar como que é. Sim, cara, essa aí é aquela que foi presa, que teoricamente xingou o policial. Ela falou que ela tava muito nervosa, não lembro exatamente o que aconteceu, do que ela chamou eles. Vou acompanhar, tendo uma confusãozinha aqui, a aglomeração das pessoas. Não sei porque o Cole chegou não, que eles chegaram com o fuzil na mão e entraram lá dentro. Pessoas sendo revistadas aqui pela polícia militar. Tem bandido aqui não! Tem bandido aqui não! Perguntando na boa aqui, o policial não responde. Só ignorado. Corre, seu puto, filho da puta!